O que é, na verdade, ter um bom comportamento? Durante anos fui observando, vivendo e estudando as atitudes e ações das pessoas à minha volta. Reparei em várias coisas que mudaram a minha forma de viver e que me ensinaram a lição mais importante da minha vida. O comportamento ideal não é o que te faz acreditar que estás bem. É o que nem sequer te faz pensar se estás mal. Apesar de ter tido algumas dificuldades para concluir o curso, houve uma cadeira em que senti uma espécie de chamamento. Comportamento organizacional. Tive 19 valores. Melhor nota do ano. Cheguei a ser convidado para dar aulas no ano seguinte, mas não estava preparado. Até agora. Esta masterclass é dirigida a todos aqueles que já sentiram pelo menos uma vez na vida a sensação de e agora o que é que eu faço? Onde é que eu meto as mãos? Será que disse a coisa certa? No fundo, é uma preparação intensiva de como estar na sociedade. Adotar o comportamento certo em determinadas circunstâncias é algo que vai gerar menos constrangimento, menos inseguranças, que se vai traduzir em mais confiança, mais tranquilidade e, por fim, mais felicidade. Não é preciso encarar isto como uma palestra densa e pesada. Não. Vejam antes como um guia prático para solucionar pequenos problemas do dia-a-dia. Isto vai melhorar a vossa qualidade de vida. Vejam isto como um ATL. Aprendam, tentem e, acima de tudo, divirtam-se. Depois destas aulas, vão estar habilitados não só a lidar com problemas do quotidiano, como, acima de tudo, a ver oportunidades onde antes só viam dificuldades. O meu nome é Pedro Teixeira da Mota e esta é a minha masterclass.